voz de Flávio José emprestada a uma das músicas mais lindas do São João brasileiro, Que Nem Giló. Que música linda. É um baião, né? Que já foi interpretado de diversas formas, né? A música brasileira, mas que mereceu uma versão plena do Homem de Monteiro na Paraíba, o Flávio José. E pensar que esse homem estava se acabando de trás do balcão, né? Bancário do Banco do Brasil. E aí quando ele começou como artista ainda, em conjuntos musicais, Flávio José não podia se apresentar muito distante da sua cidade, porque senão, né, no banco ele não conseguia trabalhar direito. E hoje é um dos artistas mais respeitados da cultura nordestina, é proprietário de uma emissora de rádio na sua cidade natal, Monteiro, na Paraíba, e respeitado pelo seu vozeirão. Depois que Dominguinho se foi, não tem outra voz mais linda no forró brasileiro do que Flávio José. Ai, quem me deu. Mandar um abraço pro nosso querido vereador Marcial Lima, que é a cara dele. Valeu, vereador, obrigado pela força que você deu essa semana pra gente, viu? Um abraço, parabéns pelo evento também no Picuí, Tábua de Carne também, que foi maravilhoso, recordando Santo Amaro. Marcial Lima de Arruda, é, não tá acordado, mas ele é buedozinho. Valeu, Marcial Lima! Saindo de Monteiro, na Paraíba, vamos para Pereiro, no Ceará, onde um altão chamado Falcão foi lançado pelo Ciro Gomes para música. Pouca gente acredita, mas o Ciro Gomes foi o que levantou e empinaram a curica do Falcão para ele cantar, para ele se apresentar, para ele se mostrar na televisão. Ele era governador à época do estado do Ceará e ele botou Falcão para cantar numa inauguração de casas populares. E aí, a época, aqui agora, o telejornal do SBT jogou no ar na televisão aquilo, né? E foi um impacto nacional. E pouco tempo depois, o Falcão já era um entrevistado do Jô Soares no Jô 11:30. Aí fez sucesso com o seu primeiro disco, se não me engano, de 1992, chamado Bonito, Lindo e Joiado. Não, foi o primeiro? É, acho que foi o primeiro, foi Bonito, Lindo e Joiado, né? Que ele lançou I'm Not Dog No. Mas não estamos aqui para falar do Falcão como cantor de brega ou cantor de músicas exóticas, apesar de serem muito inteligentes, mas músicas de humor. Estamos aqui para exibir esta gravação dele do disco 500 Anos de Chifre, quando ele regravou Trio Nordestino com maestria. Dali Falcão, menino de colo, vai te lembrar do tempo bom que era embalado perto do peito, não é isso? Canta, Brasil! Quando eu era menino, todo mundo me pegava. Danilo Quixaba! Dava beijo, segurava, me botava no colo, na banheira, me banhava, trocava.